Governo do Japão apoia o Santo Kok Hatnulure Timor-Leste, na construção do Terminal Aeroporto Internacional Nicolau Lobato Dili. Governo do Japão liu Timor -Leste, o seu embaixador em Timor-Leste, Masami Kinufuchi, o vice-ministro de Negócios Estrangeiros e Cooperação, Julião da Silva Sestane, né? a nota de entendimento com o apoio fundo gratuita, o reconstruir Terminal Aeroporto Internacional Nicolau Lobato Dili. Konstruksi terminal aeroport internasional Nikola Lubatune ho andar rua nebe honnya medida metro San Lorenzo ida virgula atus neng tolu kuadrado esta saung energia ida ho dihasai kapasidade no seguransa aeroportu ho padrão internasional. Lewis diskurs yang pasti e dari Jepang hitam merlesta masami kini fuchi hateten, Gubernur Jepang ia komitmen tu hodi kontinua kontribui mai ia e ar infrastruktura hodi azura timur leste atau atinji futuru nebedi akliung.

o projeto de NE importante também Aeroporto Internacional Cidade Capital, Magnação EON, porta-entrada para Emma no símbolo nação aeroporto que assegura conectividade internacional, que é essencial para a promoção do turismo no desenvolvimento de indústrias Primeiro-Ministro Tarumata Ruakmo sente contente com a assinatura do entendimento entre Japão e Timor-Leste. Também evento importante destaca o ciclo de desenvolvimento do e o setor importante é a aviação aérea. De alegria e satisfação que hoje celebramos dois importantes eventos que assinalam um novo ciclo de desenvolvimento no importante setor da aviação aérea, que irá permitir o cumprimento. Do projeto nacional de construir um aeroporto internacional, presidente Nicolau Lobato Endili, moderno, eficiente e equipado para projetar o nosso futuro ainda mais promissor, sustentável e de longo prazo. Além de Né, ministro de Finanças, Rui Augusto Gomes, representa o governo Timor-Leste, assinamos o acordo de empréstimo ao Banco de Desenvolvimento Asiático. Tocanazos, Tolo Nulo, ode financia projeto de extensão pista a construção torre, controle de tráfego aéreo, na reabilitação facilidade Siraceluc e aeroporto internacional presidente Nicolau Lobato com Morodili. No governo Timor-Leste, aloca milhão Tolo Nulo rode financia obra construção civil, aquisição RAI, compensação a errores no custo Siraceluc, relaciona recentemente família Sirnebe, Maquela Basic Aeroporto NEM. Agostinho da Costa, bem vinda a Simenes, Gemen.